Onde é que nós parou mesmo? Onde é que nós parou mesmo? O Leco entrou no meio. Ó. Oh. Onde é que nós parou mesmo na explicação? O Leco entrou no meio, nós perdeu tudo. Ah, galera, sempre fica pra trás e vai deixando o bebê. E é isso. Tá no pedágio. Ô, Braia. Aí eu vou filmar mais ou menos 43. Era a polícia. Vai a patinete. Pô, um dia na retaguarda. Ô, Braga, tá? Ô, o menino esperou o dia inteiro pra vir com nós até aqui. Eu não entendi, não. Estilo Romeo, que nessa tirada quer.
parece que é um 3 quartos. Vendo uma rotação na alta, olha. Mãe da cocota. Chama no hino, tá muito é doido. Ah, não tem o que fazer, né? Ah, os guri são gangsters. A cordinha aí só. Patinete do meu agrado, cordinha tal pá. Campinas, será das quantas, né? Oh, meu Jesus! Ah, não tem o que fazer, né? Pegamos uma chuvinha ali, umas gotas ali, coisa arada. Deu embaçada nos alumínio. Mas dá um tapa. Pra ficar de quino, trincando. Deu uma sujada bastantezinha, mas faz parte. Tá fazendo frio? Chama. Anda com a porta. Tá fazendo frio? É, rapaziada, encostamos, ó. Chama. Aqui Mandirituba já. Ô meu Jesus. Mas rapaziada, Mandirituba é o palco do momento. Se liga. Faz que a barca não entrou no poço. Ah. Ou é ou não é? Vamos.
Era pegar muita chuva, já caiu pro carro todinho, tem que começar tudo de novo o grau. E aí, Braia? Hã? Oxi, é dois? É. Bora. Chama. Bora guardar os tranquitos, compramos café, pessoal, aí. Bora lá na casa pegar horário, incomodar, né? Já vou chegar buzinando. Bota, Tia Quinoz.